Olá pessoal, boa tarde para todos os sebastianenses aí, aqui no estado da Bahia, aqui Jandilson, canal TV, aqui diretamente mais próximo de você, tá pessoal? Antes de continuar com esse vídeo aqui, eu gostaria de pedir a cada um de vocês aqui, se inscreva no meu canal, ative o sino, para que a gente possa estar chegando, né, ao conhecimento de muitas pessoas por esse Brasil afora sobre os nossos trabalhos aqui do canal, tá pessoal? Pessoal, estou passando aqui na saída da cidade. Aqui tem um conjunto residencial, né? Logo aqui, aqui ao lado tem a cidade de São Sebastião do Passé, no estado da Bahia. Tá, pessoal? Jandilson, canal TV aqui diretamente mostrando para você mais uma grande obra aqui sendo feita aqui para benefício da cidade, tá, pessoal? Então vou mostrar aqui para vocês aqui sobre esse trabalho aqui, tá? Pessoal, dá um apoio aí pro canal aí, tá? Aqui tá mostrando aqui esse serviço aqui, veja que tá logo ali à frente, né? Uma obra aqui sendo feita na nossa cidade aqui em São Sebastião do Passé, tá pessoal? Jandilson, canal TV mais próximo de você aqui, ó. Tá um pouco imprensado aqui para passagem dos carros aqui, pessoal. Mas eu gostaria de mostrar para vocês aqui essa obra aqui, tá, pessoal? Uma obra bem organizada aqui, tá? Veja aqui o canal aqui mostrando para vocês aqui sobre esse trabalho aqui, olha. Isso aqui corta a cidade de São Sebastião do Passé. Ok, São Sebastião do Passé é uma cidade que fica localizada aqui a 60-70 quilômetros de Salvador. Isso aqui é um canal de esgoto que está sendo feito aqui, um projeto aqui, um trabalho aqui, né, para todas as famílias sebastianenses ver aí, ó, esse trabalho aqui, tá? Aqui tem uma fazenda logo aqui, bastante gado aqui, tá? Então o benefício aqui é muito bom para nossa cidade, pessoal. É a evolução aqui, o trabalho, né? O pessoal aqui trabalhando, evoluindo, né? A máquina trabalhando aqui, olha. Ok? Logo aqui à frente está São Sebastião do Passé. Eu vou dar uma encostadinha ali para ver se a gente pode estar mostrando para vocês aqui esse trabalho aqui, tá? Então pessoal, tá aí, vocês estão vendo aí a máquina aí trabalhando, uma máquina potente aí trabalhando aqui, ó. O pessoal ali dentro fazendo esse trabalhozinho aí, ó. É meio complicado, é meio difícil isso aí, mas o pessoal trabalha com vontade aqui, ó. Essa máquina aí trabalhando aí, ó. É um serviço um pouco meio perigoso esse aqui, né? Mas tá aí, ó, o pessoal trabalhando a todo vapor aí, pessoal. O canal agradece aí a todos vocês pela atenção. Tá aí já acompanhando aí sempre o canal, dando um joinha aí e se inscrevendo no canal, para que o YouTube possa reconhecer o canal como relevante e tá enviando para as pessoas fora do canal, mostrando aí as obras da nossa cidade, São Sebastião do Passé, na Bahia. Jandilson, canal TV. Então, estou aqui com o chefe da obra aqui, ó. Entendeu? Logo ali à frente tá a máquina trabalhando. Deixa eu mostrar aqui para vocês aqui, ó. No momento eu não sei como que chama o nome desse rio aqui. Isso aqui, na realidade, isso aqui é um rio, né? É um rio aqui, tá? Esse rio, ele corta a cidade de São Sebastião logo ali na frente, ó. Logo ali à frente você tá vendo a cidade de São Sebastião do Passé. Tá bom? E bem aqui, você vai ver que ali à frente tem uns rapazes trabalhando ali dentro. É meio perigoso, não vou encostar lá. Até mesmo que tem uma máquina muito federal aí, muito forte, trabalhando aí dentro. Mas vou falar com esse rapaz aqui. Meu amigo, como que é seu nome? Deixa eu ficar aqui um pouquinho para poder... Meu nome é César. César, essa obra aqui é uma obra meio complicada para fazer, né? Positivo. É uma obra, eu costumo falar que é uma obra tamanho G, uma obra grande. Certo. São Sebastião está de parabéns fazer uma obra dessa. A gestão todas estão todas de parabéns por estar fazendo uma obra tamanho rico. Uma obra grande dessa aí, uma porta dessa aí, só São Sebastião do Passé para fazer. Gente, Jandilson, canal TV aqui diretamente com vocês, mostrando aí, ó, essa obra aqui, ó. Isso aqui eu fico agradecido por você aceitar fazer essa entrevistazinha aqui, porque
é bom para a cidade, né? Para o povo sebastianense, e é bom para o canal também. Tá mostrando para o pessoal aqui, já que o canal é de São Sebastião do Passé, então vamos mostrar São Sebastião do Passé para as pessoas, para que todo mundo possa conhecer o trabalho da nossa cidade aqui dentro, não é verdade? Pronto. Então, eu agradeço por tudo, tá? Pela sua atenção. Isso aqui deve demorar o que ainda de tempo para acabar isso aqui? Uns 10 dias. Tá, ali pra baixo já foi limpo tudo, né? Tá, e aqui pra cima, o que que vai ficar assim mesmo ou vai fazer já algum... Aqui já foi limpo, já foi aberto já. Certo. Uma máquina por dentro, já tá tudo limpo aí. Agora só falta só manter aqui pra poder a água correr normal. Certo. Com fé em Deus, não vai ter mais essa enchente que tinha, né? Certo. Uma vazão de água a mais, né? Certo. Aqui nós botamos uma maneira maior, uma maneira de 1.500, tiramos uma de 1.000 e botamos de 1.500. Certo. A vazão vai ser muito maior de água. Tá bom. Sérgio, só me responda uma coisa. Para as pessoas que estão lá fora, principalmente nos outros países, que muitas pessoas acompanham nosso canal, esse cano aqui é o quê? Esse cano aqui que passa aqui é da rede, é? É rede de água. É, não tem nada a ver com petróleo não, né? Não, rede de água de embaixo. Certo. Pois Sérgio, tá bom. Eu agradeço pela sua atenção aí, tá ok? Eu espero que o vídeo vai ser finalizado, mas se faltar mais alguma coisa para ser concluído lá, eu voltarei aqui, viu? Aqui, você libera, né? Aqui, pra receber. Ok, manda um alô aí pra todo sebastianense aí. Alô, sebastianense, muito obrigado por me dar a oportunidade. A gestão a gestão me dá essa oportunidade, tá fazendo uma grande obra aqui dentro de São Sebastião. Todos vocês estão de parabéns. Ok, obrigado, você tem um grande futuro pela frente. Obrigado e que Deus lhe ajude em tudo e até a próxima.